céu tem pão, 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 pão. Fala aí, galerinha, tudo bem com você? Aqui é o chefe. E estamos aqui, galera, de volta para mais um canto de vídeo, nosso querido Monster Hunter World, galera. Consegui voltar aqui, ó, certo? Gente, já estamos aqui na oficina porque eu quero ver se a gente dá uma melhorada nos nossos equipamentos. Eu dei uma farmada, tá? E dei uma pesquisada também sobre a nossa arma, tá, galera? Então, eu aprendi bastante coisa sobre ela. Certo, coisa que eu tava fazendo errado com ela, na verdade, tá? E eu acho que agora, a partir de agora, eu vou começar a fazer isso certo, tá? Então vamos lá, a gente pode fazer essa aqui, Metal Dance. Essa aqui, deixa eu ver, deixa eu comparar com a que a gente já tem. Nossa, nível 6, 18, papapá, negócio do dragão, papapá. Ficaria a mesma coisa. Daria pra gente fazer essa banque. Essa aqui eu farmei daquele bicho lá de ossos. Lá que quebra muito fácil, mano. Só que ele tem ali menos 2 pontos de dragão. Eu não sei se isso vai atrapalhar, né? Ou ajudar bastante. Se atrapalhar, com certeza que vai. Porque parece que os bichos são mais quase tudo dragão, né? Então, bora fazer logo essas partes aqui. Deixa eu já equipar. Não sei se vai ficar faltando alguma coisa. Tomara que dê pra fazer tudo, mano. Eu acho que vai dar pra gente fazer tudo, hein, cara. Olha aí, tá ficando estiloso. Ó, só faltou o elmo. Tá bom. Bota o elmo só. Então, beleza, então. Em relação à arma, não dá pra me poder mexer muito, tá? Mas eu tava querendo aqui, galera, também jogar com um pouco de arco também, tá? Já fiz aqui um arco aqui, ó, tá? E quero ver se eu melhoro ele mais pra frente. Tinha um pouquinho, porque dizendo muito dessa glândula de veneno aí, ó. Essa glândula de veneno que eu não consegui nada até agora dela, mano. Pra gente poder fazer alguma coisa. Pelo de pouquinho, pouquinho. Interessante. Nossa arma aqui, ó. Não dá pra gente fazer nada. Por enquanto. Ah, eu queria passar pra essa aqui, ó. Nossa, tá aqui. Essa aqui eu não sei o que que é. E tem essa aqui, ó. E precisa matar esse Ratian aí, ó. Tá vendo? O elemento dessa aqui é veneno, ó. Entendeu? Então, elemento do poder. Frasco de impacto. Então a gente tem que começar a caçar esse ratinho. Eu acho que a gente nem caçou ele. Daria já pra quê? Pra gente melhorar a nossa armadura aqui. Não vou deixar por agora. Carinha no máximo, defesa no 30. Não, deixa pra depois. Deixa pra depois. Vamos forjar equipamento pra migalha. Equipamento pra não. Vamos ver o que a gente tem aqui. Raio.
Ah, isso aqui a gente não fez, né? Pelo jeito, melhor é esse aqui mesmo. Então vamos fazer esse outro aqui, velho. Já equipar no Joselito aqui, cara. Hã? Ficou estiloso demais, Joselito. Caralho, mano. Joselito ficou muito foda, mano. Vamos lá. Beleza. Então a gente. Tá bom, cara. Faltou só a cabeça aqui pra gente poder ficar completo. Depois eu vou matar ele ali na manhã. Vamos lá. Fazer mais uma parte da história pra gente ver o que que vai rolar pra gente liberar mais monstros pra gente poder caçar. O jogo em si, ele é muito, requer muito farm, tá galera? Muito, muito farm, velho. Eu ia fazer uma live no domingo, só que não deu, caiu um toró d'água aqui e eu fiquei com medo de ficar caindo a energia. Caiu bastante energia, na verdade. Now is the time. Fudido vale artefato. Partir para o vale artefato. Que será que vai dar ali, mano? E que eu falou ali, será que é aquela parte que fica deixando a gente doidão lá, velho? Vamos ver, né, velho? Ó. Já rindo na parte mais segura. Essa armadura até que é estilosa, né, cara? Breathtaking. Finos. Que é isso, cara? They look so free. Eu tava falando pra So, vocês, eu andei what's the dando uma farmer looking treinada com a for? minha arma e Like the tentando, gods say, olhando um pouco mais sobre as though outras we armas have learned também, much, what we tá? have are mere facts, E and o not a arco single me agradou clue um pouco, to what tá, galera? truth they end Então, up assim to. que eu montar um arco bacana, We assim, know eu Zoran vou fazer Hacker algumas assistance. gameplay de arco, tá? The world is full of mysteries to consume us. Yeah, and delicious mysteries to consume. E aí? Hey, I think I found something. Let's set her down. Or not. Tem alguma coisa doida aí. As I thought. Olha o Joselito, ficou muito mal. Caralho, mano! Legião. We have disturbed its hunting grounds. We should regroup. Caramba, mano, olha o tamanho do bicho, velho. Vou ter que caçar ele. Eu quero mais um, fazer um, criar um arco bacana, porque esses bichos ficam no alto assim, né? Mas eu vou conseguir acertar mais de alto, de arco.
Pelo jeito, a gente ir lá, mano. Vamos caçar o danadão. Tomara que não seja muito. Colocar uma nova missão designada. Caramba, já passamos pra 5 estrelas, hein, mano. Olha isso aí. Legiana. Eu vou meter um SOS logo de cara, mano. Olha, a cabecinha do Joselito fica piscando, cara. E eu já abasteci também. Tá, galera? Já peguei poção, bastante poção. Nas outras missões eu fiquei no B bastante, cara. E não trazer poção, fazer essas coisas tudo. Vou disparar o SOS desde já. Pra ver se uma infecção, sugestão do chefe. Beleza, combate felino no futuro. Lampejo. Lampejo eu acho que deve ajudar a gente bastante aí, mano. Por aqui. O que eu aprendi um pouco mais sobre a arma? Sobre aqueles frascozinhos ali. Tá, galera? Então eu tenho que carregar eles para poder minha arma poder dar alguns ataques melhores, tá? Tem uns combos bem interessantes que a gente pode fazer com a arma, que ajuda muito, cara. Muito mesmo. Ó. Interessante. Casco rochoso, super. Deixa eu ir por aqui, mano. Ó, consegui pular ali, viu lá? Essa parte de cara não tinha explorado. Que eu vou pegar. Esse bicho aí eu quero distância, mano. Nem sei se a gente tá no caminho certo, velho. Eu acho que não, hein. Bom que a gente vai colhendo aqui um pouco de coisa. E vai dando mais prazo pra ver se alguém aparece.
tá aqui. Tá pra cá. Tá ali. Vou pegar a linha deus aqui então. Vamos tentar ver pra que eu não fui ainda. Vou pegar só pra poder pegar. Mas não vou mais pra cá agora. E se a gente acha algum rastro diferente. Ó. Achamos alguma coisa diferente aí. Brilho de osso, cadê brilho de osso? Eu acho que aqui a gente pega osso pra degulho aqui, viu? Osso coralino, osso... não. Usam bastante osso pedregulho. Não, se pegar aqui também não. Se não pegar, se for de outra coisa, mano. Posso sair, vai. Sai daqui, cara. Sai daqui. Se a gente encontra alguma coisa por aqui. Nada. Ai, tem um negócio no osso ali. Será que tem como subir aqui? Não tem como, velho. Ô louco, meu. Epa, cá não tinha descido ainda, hein? De aranha. Aí que pra cá não tinha descido ainda, mano. E tem como descer mais. Será que a gente acha esse camarada pra cá? Eu acho que não, hein. Será? Vamos bem nas profundezas, cara. Vou subir pra cá. Interessante aquele pedaço ali. Muito interessante ali. Eu acho que já tá perto da gente encontrar, mano. Deixa eu subir aqui. Eu andei dando enchida ali nos. Nos frascos ali, ó. Como você pode ver. Andei matando. Vou colocar um peixe aqui. Deixa eu ver se eu. Uma afiada. Besouro com. Boa. Eu tava vendo um pouco sobre minha arma ali, galera. Aqueles frascos ajudam muito, velho. Muito mesmo. Então vai me ajudar bastante a partir de agora. Ué. Caramba, olha aqui esse negócio ali em cima, mano.
Ó, Legiana. Tô lá em cima. Chama, galera. Boa, garoto. Sigo o monstro, beleza. Deixa eu ver se eu disparei logo no começo. Isso aqui, eu tô matando isso aqui por causa disso aqui do couro. Ó, pelica morna. Que isso, cara? Gelo? Tentar acertar um lampejo nele. Nossa. Boa. Me congelou ali, cara. Nossa. Vendo? Eu dou um golpe de elemento. Aí essas cápsulas servem mais pra isso quando eu... Oxi! Oh, me deixou tonto, cara. Joselito do céu! Bate no bicho lá, cara! Ele fica trazendo o bicho pra mim, velho. Nossa, eu ia acertar ele. Vou tentar carregar mais ou menos um frasco aqui. Boa. Correu? Por aqui? Vambora. Calma.
Quando eu faço tá amarelinho ali assim, ó. Boa, boa, boa. Deixa eu pegar mais um. Carrega, João. Aí. Oxi. Tem ali, deixa eu pegar aquele ali. É hora você ficar cansado na venda do bicho, né, cara? Oxe, cadê o bicho? Já foi embora, mano. Boa, garoto. Botar isso aqui. Como é que eu posso? Vai, cadê? É pra cá? Quer que não tem que ir? Então vamos. Se é pra cá, vamos. Cadê o bicho, cara? Tá aqui, ó. Olha que eu tinha que ter um bicho. Caramba. Vou tentar ver se eu conseguia fazer um. Oxe, doidão. A briga é de 6-2 aí, cara. Aqui, irmão. Não é nada, todo mundo contra os meus elitos ali, cara. Tem um mega ataque ainda, velho. A gente pode fazer que ajuda bastante. Nossa senhora, que treta é doida dessa aí. Sabe o que nós pecou aí agora, mano? Vou te falar bem o porquê. Essa armadura que eu tô com ela aqui agora,
Ela tem fraqueza gelo. Conexão perdida. Não é possível mudar mensagem. Beleza. E agora por onde a gente vai? A gente vai matar esse cara aqui sem ajuda de ninguém, pô. Ali, ali. Caramba, que treta foi aquela ali, cara? Ah, mano, isso é hora de ficar cansado. Ó, boa, rapá. Um tamo em cima aqui agora. Deixa eu segurar essa parada. Segura, rapá. Boa, voltamos. Segura essa bagaça aí, cara. Segura aí, meu brother. Oxi. Nossa, não, eu ia dar um pau lá na cabeça. Miserável. Puxa. Eu tinha que ter bufado o escudo desde o começo. Só que na hora da treta é tão grande, eu vou bufar em antes. Tem como eu bufar o escudo? Sai de cima, cara. Ali, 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 vida, ali, vida. Corre, corre, corre. Boa. Cadê esse centro luminoso, mano? Tudo criação. Cadê, mano? Fazer mega poção aqui, que a gente ficou sem. E cadê o lampejo? Não temos. E agora, pra onde que a gente vem aqui? Ali, ó. Tô vendo ele aqui, pô. O bicho tá todo lascadinho com a nossa mão, hein? Eu nem vi que eu... Um
matar dele, cara. Que tá quase indo pro pau. Poxa, que miséria, que material é esse? Lago de Serp. Tô achando bastante esse negócio, mano. A vida é cheia, mano, que eu não sei, né? Enche. Irmão, Joselito é muito burro, cara. Me dá. Depois que eu tô curando, ele vai me dar vida, velho. Se me dá a vida e não dá não, miserados. Mais um if. É, bandido, fica tonto aí na frente do bicho aí, bandidão. Desce, jovem. Lampi faz uma falta. Olha lá o Joselito. O Joselito e as burrice dele, cara. Ô louco, Joselito! Correu de louca? Correu pra onde? Eu tava com lampejo aqui, vagabundo. Ele agora não me escapa, cara. Cadê esse camarada? Nossa, mano, esse bicho meu tá muito cansado, tá engordando, cara. Toma energético aí, mano. Tá igualzinho eu mesmo, só toma energético. Vamos agora, vamos, opa. Pra guardar não, né, Bu?
tonto. Isso, fica tonto, burro. Boa, garoto. Montar nele de novo, cara. Pera aí. Tem que montar no C, cara. Olha, mano, patada. Deus, irmão. Agora fudeu, Jubileu. Não, não é isso que eu queria, não. Ah, tô aqui mesmo. Oh, quebrou minha casinha aí, cara. Nojento. Nossa, lista de criação. Nossa, não tem como nem a gente fazer poção agora, mano. Vambora. Caralho, o bicho tá muito gordo. Essa é a armadura, cara. Tô com a armadura e tá pesado o bicho. Cara, eu não sei o que foi feito. Eu não tirei o reforço de vida meu, cara. E nessa missão eu não tô podendo utilizar o reforço de vida. Será por quê, velho? Talvez não. Achei. Maluco! Olha, quebrou bastante parteiro já, hein? O bicho tá pra se lascar, mano. Isso, boa. Falecendo já, hein? Deixa eu só afiar danada aqui. Hã? Vai embora não, chegadinho. Que é papá, né?
Não tava carregado, né? Eu sim. Esse puxão, doidão. Que é isso, garoto? Cadê o bicho, cara? Ô, bicho nojento, cara. Tá me atrapalhando esse negócio aí. Nossa senhora, agora é treta. Agora é treta, irmão. Morrendo, vendo? Tô morrendo, Joselito. Ajuda aí, pô. Nossa. Vou morrer, cara. Aí, meu. Aí, Joselito. Nossa, que bicho chato, mano. O que eu quero contigo, irmão? Oxi! Meu Deus, cara! Sai de mim, velho! Mano, aquele bicho não vai morrer mais nunca, velho. Boa. Dá um mega ataque na cabeça dele, cara. Deixa eu matar o bicho aí, cara. O bicho já tá tudo estrupiado, velho. Olha lá, mano, o bicho tá tudo estupiado, cara, e não morre. Aí subiu pra cima, e aí? Tá apontando pra cima. Aí eu vou subir lá, pô. É, né?
Como é que eu vou subir lá, ô miseráveis? Caramba, mano, eu precisava arrumar um negócio de vida aqui agora. Eu peguei meu ali agora. Não tem como fazer poção de jeito nenhum, cara. Ah, é. Eu tenho que dar uma dessa. Cadê ele, cara? Oh, meu Deus. Cadê o trem, cara? Aqui. Está lá morrendo ou se recuperando. Ele vai ter que morrer, cara. Vai ter que morrer. Mano, até assumir isso aqui o bicho fica cansado, mano. Vai, velho. Vai, se der hora chegar lá, o bicho já redobou as forças tudinho, cara. Vai. Caramba, o bicho, onde é que o bicho se escondeu? Ela tá vivendo tudo, tá morrendo e tá. Meu Deus do céu, vai. Vai, Jesus Cristão. Vai, Marígida. Nossa Senhora. Onde é que esse bicho se enfiou, cara? Meu Deus, o bicho é. Gordo é foda, cara. Gordo só faz cagada. Vai embora, cara. Nem pular direito, o bicho tá pulando mais, cara. Cada roupa. O bicho tava morrendo, mano. Agora ele recuperou a vida tudo. Jesus, que olha. Caramba, mano. O bicho também tá num trem, viu? Dez minutos restantes. 50 minutos já foi, mano. Bebê. Zero, mano. Desmaiei. Caramba, cara. Que bagulho sinistro é esse? E pra nós chegar naquele lugar ali agora? Em menos de 10 minutos. Não chega não, mano. Aquilo é uma viagem de quase de meia hora, pô. Vamos tentar, mano. Aumentar pelo menos o vigor ali pra ver se melhora a situação.
Acelera, Joselito. Nossa senhora, arrocha, arrocha o Nola, arrocha o Nola. E o bicho tá pra morrer, cara. Maior batalha do século, velho. Não, dá licença. Meu Deus, o cara me deu uma patada, velho. Eu juro pra você que depois eu vou arrebentar esse camarada aí, mano. Não quer pegar mais nada, cara. Vai embora, vai embora, vai embora. O cara tinha que ter um teleporte pra chegar lá na hora lá, mano. Vai, velho. O bicho é muito gordo, cara. Não chega, velho. Meu Deus. Vamos. Sulera, cara. Sulera, sulera que o negócio tá feio. Ali o bicho tá morrendo. Bota fake umas 3, 4 pancadas, o bicho já era. Mano, olha os bichão voando ali, mó da hora, velho. Baba não chega lá e morrer, hein? Fazer esse caminho tudo de novo aí é brabo. Amigo, pra que tanto sobe e desce, cara? Que sobe e desce na miséria é esse? Sobe e desce na miséria é esse, cara? Olha lá, sobe e desce. Por que não tinha um lugar melhor pra esse cara se esconder, não? Aí, cara! Tá porra, velho. Eu tinha que afiar a espada, nem eu nem vou afiar, mano. Será que. Parece que agora subiu. Foi mais, velho? Não é o mesmo lugar, pô. Tô ficando doido. Vindo matar ele. Desce aí, ô bacaninha. Desce aí, miserável. Consegui acertar pelo menos. Nossa senhora. Que merda que o Joselito fez ali, mano. Cara, não tem como chegar lá não, velho. Não tem como chegar, velho. Caramba, galera. Olha isso, cara. Até não chegar lá, mano. Já era.
O bicho tá quase imortal, essa. Por que que bicho esconde lá em cima, cara? Olha isso. Então não é fazer aqui caminho de novo, vou fazer, mas não vai dar tempo, cara. Eu podia morrer lá de sangramento, alguma coisa assim. Pronto. Aí tá ali, parece ali toda hora, besouro cunha. Que miséria de cunha é esse, cara? Vou cunhar enxada, caralho. Olha, tem uns passarinhos da rende de mim aqui em casa, cara. Periquitinho que eu dei. Mano, como é que mata essa porra, cara? Eu tenho que tirar essa armadura, velho. Meu bot foi que se a gente não tivesse com ela, eu acho que a gente tinha morrido. Mas que ela tem uma fraqueza a gelo, eu acho que a gente tinha morrido. Acho que não vai dar tempo, cara. Dá tempo, pelo amor de Deus. Mano, eu queria saber por que tanto sobe e desce, velho. Isso é pra fuder o peão, cara. Mal não tá aguentando correr mais, véio. Só que quando tiver faltando um minuto, ele avisa ali. Ah, lá em cima tem aquele contadorzinho ali, ó. Agora que eu vi aquele contador no meu nome lá, ó. Acabou o tempo, galera. Meu Deus, cara. Caramba, velho, que bicho tenso foi esse, mano? Que bicho tenso, velho. Bom, pegamos bastante coisinha dele aqui até. Olha, 50 minutos, mano. Ô, louco. Vou pegar tudo. Então é isso aí, galera. A gente vai ficando por aqui. Depois eu vou tentar matar esse bicho em off, tá? Talvez a gente comece logo do finalzinho, acabando de matar ele pra ver se vai dar. Beleza? Então é isso aí, galerinha. A gente se vê aí nos próximos episódios. Falou, fui e até a próxima.